Se você sente como se a escuridão tivesse cercado a sua vida, se percebe que pessoas estão tramando contra você em segredo, se está sofrendo ataques espirituais e enfrentando obstáculos que não consegue entender, saiba, você não está imaginando coisas. Há uma guerra espiritual contra a sua vida. Neste exato momento, enquanto ouve estas palavras, há pessoas planejando a sua queda em reuniões secretas. Há quem esteja queimando suas fotos em rituais de destruição. Há familiares invejosos contratando trabalhos para ver você fracassar. Mas se estão usando o seu nome em rituais, esta oração coloca um fim nisso hoje. Hoje você conhecerá a oração que derrota multidões de adversários, a oração de guerra que afasta e anula os inimigos. Se você ainda não é inscrito no canal, considere inscrever-se. Compartilhe este vídeo, porque alguém da sua família ou um amigo precisa urgentemente desta revelação. Escreva nos comentários: "Sou invencível em Cristo Jesus", e veja como esta declaração já começa a mudar a atmosfera espiritual ao seu redor. Iniciemos a oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salva-me, ó Deus, pelo teu nome, e eu clamo com todo o fôlego que resta no meu peito. Em meio às sombras que se aglomeram à minha volta, eu ergo a voz e peço: defende-me pelo teu poder. Não falo por temor manso, falo por convicção de filho que conhece o caráter do Pai. Conheço as covardias que se escondem atrás de sorrisos e presentes. Vejo as mãos que traçam feitiços com a mesma frieza com que apertam alianças de mentira. Vejo a trama costurada ao redor de minha vida como quem prepara uma rede para prender uma ave, e eu não aceito ser preso. Ouve a minha oração e escuta as minhas palavras como quem atende urgência de guerra. Cada palavra que sai dos meus lábios é uma flecha que atravessa o ar até o trono. Cada suspiro é uma bandeira erguida contra a escuridão. Não peço por vantagem humana, peço por justiça divina. Que a mancha maligna seja descoberta, que o laço que me prende seja rasgado, que a voz que sussurra maldição seja silenciada pelo sopro santo. Pai, porque há homens que semeiam contra mim com língua afiada, com olhares enviesados e intenções escondidas. Homens cruéis que não se lembram de Deus enquanto tramam o mal. Homens que celebram o segredo e se alimentam do dano alheio. Eles se acham espertos. Eu declaro: suas crueldades serão em vão. Senhor, há momentos em que meus pés vacilam, em que o peso do fardo parece me dobrar, em que os gritos dos inimigos ecoam mais alto do que a lembrança da tua promessa. Mas é justamente nesses instantes, quando a sombra tenta me sufocar, que eu decido clamar mais forte. Eu grito o teu nome, ó Deus, como quem agarra uma corda em meio a uma correnteza. Salva-me outra vez pelo teu poder, pois eu sei que nenhuma feitiçaria, nenhuma maldição, nenhuma palavra envenenada pode resistir à tua mão estendida. E se há palavras lançadas contra mim, que sejam transformadas em vento inútil. Se há encantamentos que tentaram amarrar meus caminhos, que sejam queimados pelo fogo da tua presença. Se há alianças feitas em segredo para me ver cair, que sejam descobertas e expostas diante de todos. Pois sei que a luz não compactua com as trevas, e a verdade não se curva diante da mentira. Ainda que tentem me prender em armadilhas invisíveis, eu declaro que o Senhor é minha liberdade. Ainda que lancem dardos inflamados contra a minha mente, contra a minha fé, contra a minha família, eu declaro que o Senhor é o meu escudo. Homens cruéis querem a minha destruição. Usam a língua como punhal, os olhos como flechas, os pensamentos como redes, e ao mesmo tempo usam máscaras de cordialidade. Fingem amizade, mas desejam ruína. Aplaudem em público, mas tramam nas sombras. Fazem pactos em silêncio, achando que não serão descobertos. Mas eu clamo, Senhor,
Que cada disfarce caia. Que cada rosto seja mostrado em sua verdadeira forma. Que cada intenção escondida seja revelada, como ferida aberta. Pois o Senhor é juiz justo, que sonda os corações e prova os pensamentos mais íntimos. Nada escapa do teu olhar, e eu descanso na certeza de que a tua justiça não falha. E se tentarem tocar em mim, tocarão no ungido do Senhor. Se tentarem tocar na minha casa, tocarão no território consagrado ao Altíssimo. Se tentarem tocar no meu nome, o próprio céu responderá. Pois eu sou teu servo, e não estou sozinho. Tu me sustens quando todos me querem ver cair. Tu me ergues quando as forças parecem acabar. Tu és o meu auxílio, o meu socorro presente na tribulação, o Deus que não se atrasa, o Senhor que chega na hora exata. E é por isso que agora, com coragem e reverência, eu peço que o mal recaia sobre os meus inimigos, que tudo aquilo que planejaram contra mim volte para suas próprias mãos, que as maldições que escreveram contra minha vida se tornem cartas de condenação para si mesmos, que a vergonha que desejaram para mim se torne capa sobre os seus ombros. Não porque eu me alegro na dor alheia, mas porque só assim tua justiça será vista. Só assim os homens reconhecerão que o Senhor é Deus e que ninguém pode zombar impunemente do teu poder. Senhor, extermina cada obra do inimigo pela tua fidelidade. Mostra que és o Deus que não esquece dos teus. Mostra que és o Deus que defende os fracos, que ergue os cansados, que dá voz ao que foi silenciado. Eu não quero apenas vitória para mim, mas testemunho para que outros vejam tua glória. Quero que todos saibam que não foi pela minha força, nem pela minha inteligência, mas pela tua mão. Que todos percebam que fui sustentado não por alianças humanas, mas pela aliança eterna que firmaste comigo no teu sangue. E eu te ofereço um sacrifício voluntário agora, o sacrifício do meu louvor. Louvarei o teu nome, ó Senhor, mesmo antes de ver o inimigo cair. Louvarei porque tu és bom, porque és fiel, porque tua misericórdia é maior que as trevas. Louvarei porque sei que já decretaste minha vitória nos céus, e só aguardo o momento em que ela se manifestará na terra. Louvarei porque já sinto, em espírito, o gosto da libertação. Certamente Deus é o meu auxílio. É o Senhor que me sustém. Quando a brisa vira tempestade e a calúnia se espalha como fumaça, é a mão do Altíssimo que me segura firme. Não me entregarei às mentiras que pintam meu nome de trevas. Não cederei ao silêncio que eles desejam. Levanto agora um altar de palavras diante do Senhor. Que recaia o mal sobre os meus inimigos. Eu não busco vingança com raiva desordenada. Busco a correção que só vem do céu. Que o juiz justo atue e puna o que é injusto. Extermina-os por tua fidelidade, ó Deus. Faça-se justiça por tua verdade. Eu ofereço, em espírito e em desejo, um sacrifício voluntário de reconhecimento. Louvarei teu nome, ó Senhor, porque tu és bom. Mesmo enquanto clamo por livramento, minha boca reconhece que a bondade que me sustenta é maior do que qualquer mentira tramada contra mim. E na palavra que sai com firmeza, eu profetizo a derrota dos que se levantaram. Eu não serei pedra de tropeço para mim mesmo. Não me permitirei a cólera cega, que confunde justiça com ruína. Em súplica e com autoridade, peço que o Senhor recue a mão do inimigo, que o orgulho dele se quebre, que a palavra de maldição vire confissão de impotência. Eu declaro agora, com voz que não vacila, o ataque que tentou me ferir hoje encontrará a ruína que merece. E quando a tempestade passar, cantarei de joelhos por tua libertação, porque em ti fui sustentado. Ó Senhor, escuta-me outra vez, porque há artimanhas que não se contam só em noite. Há encontros combinados em salão, há sopros tóxicos em portas fechadas.
Há palavras que se penduram nas paredes da minha casa. Estrangeiros me atacam. Homens cruéis querem matar-me. Não só o corpo, mas a paz que habita o lar, a reputação, os sonhos. Eles tecem pactos com sombras e celebram com risos falsos no fundo de um copo. Mas eu lhes digo, não arcarão com a minha queda. Eu me levanto como vaso nas mãos do oleiro, pronto para ser usado para a honra, e não serei despedaçado. Há quem use inveja como feitiço, quem transforme olhares em maldição, quem troque a oração por invocação. Eu reconheço as pegadas do inimigo espiritual, e não tremo. Conheço o campo de batalha. Às vezes, ele é feito de sussurros. Às vezes, é um processo, ou um boato, ou um contrato assinado com tinta de mentira. Mesmo assim, declaro, o Senhor abrirá cada escrito duvidoso, trará à luz o que foi escondido, desfará cada selo posto em minha contra. Nenhuma mesa de conjuração prevalecerá contra a mesa do Altíssimo. Pai, eu peço, mostra-me o que preciso fazer em minha parte. Não me deixes cair por negligência ou por orgulho. Dá-me discernimento para perceber a isca, a audácia para recusar a cilada, a calma para responder com justiça. Eu não quero ser o instrumento da ruína alheia. Quero ser canal de verdade. Mas, se houver algo movendo-se contra mim que exige ação humana, concede-me coragem. Se houver necessidade de afastar-me, dá-me portas. Se houver necessidade de confrontar com palavra, dá-me a palavra. Tudo isso, Senhor, porque Tu és quem sustém e defende. Eu lembro, nas horas mais frias, que Tu me livraste de angústias antes. Minhas lágrimas já testemunharam a Tua intervenção. E mesmo agora, enquanto a batalha se intensifica, eu confio que meus olhos verão a derrota dos meus inimigos. Não é uma fala de soberba, é a voz daquele que já provou o socorro divino. Por isso, cantarei com boca firme quando a justiça se manifestar. Por isso, mesmo no conflito, dou graças. A gratidão não cancela o clamor, antes, a têmpera, transformando a queixa em reconhecimento do poder que age. Enquanto falo, eu determino que todas as correntes de feitiçaria se partam, que cada símbolo colocado contra mim se apague, que os laços espirituais, os juramentos forjados na calúnia e as pragas sussurradas contra minha família sejam anulados. Em nome daquele que não dorme nem cochila, eu tomo posse do direito de ser livre, e que os que levantaram mão contra mim vejam o efeito de sua própria arma, que a rede armada para me enredar se transforme em instrumento que revela a verdade. Eu não peço a queda por prazer. Peço pela ordem que restaure o que é justo. Pai, há maldições que se propagam por gerações, porque ninguém as rompeu com fé. Eu recuso essa herança de trevas. Não permito que a palavra dos maus habite o meu lar. Eu me coloco como intercessor pela minha linhagem. Lava, purifica, renova. Transforme as maldições que pairam como nuvens negras em chuva que fecunda, e que tudo que parecia ruína seja semente de nova colheita. Em oração, eu peço para que o Senhor exponha, com clareza, os rostos dos que tramam nos bastidores. Faça o segredo ganhar luz, e que a vergonha dos maus seja o coro que anuncia a libertação. Quem pensa trabalhar escondido com engano, verá suas tramas se voltarem contra si. Aqueles que profetizaram derrota sobre minha vida, ouvirão agora a própria farsa ecoar em suas bocas. Não porque eu prefira o gozo da derrota alheia, mas porque o justo não pode conviver com a impunidade. Que se faça justiça, e que se restabeleça a calma em minha morada. Eu me lembro do teu ato de fidelidade. Tu me livraste no passado. Por isso sei que podes de novo. Lembro das noites de clamor atendidas, das portas que abriram quando ninguém mais via saída. O Senhor sustém o que clama. Então, eu me lanço em confiança. Ainda que a língua do opressor se erga e a falsidade se disfarce de verdade,
O Senhor é maior. Ele trava o braço do adversário e abala o trono do enganador. E eu, homem de fé, não me escondo. Proclamo a queda daqueles que lançaram sobre mim olhar de morte. Pai, concede-me também graça para perdoar o que for necessário, sabedoria para agir quando preciso e firmeza para não ser manipulado por medo. Que minha resposta não seja vingança tola, mas restauração pautada em retidão. Se houver reconciliação possível e sincera, abre caminho. Se houver justiça que precise do peso da lei, confirma o erro diante dos homens e no tribunal do céu. Eu declaro que não serei refém de feitiçaria, nem de pactos herdados, nem de palavras malditas. Senhor, sigo diante de Ti, porque sei que a oração não é um eco vazio, mas uma espada afiada que corta as trevas. O que comecei no clamor anterior precisa continuar, porque a batalha não terminou. E eu não recuo, não me escondo, não me calo. Eu avanço em oração como um guerreiro avança no campo de guerra, confiante não na própria força, mas na certeza de que o comandante do exército celestial marcha à frente. Eu clamei e clamo novamente. Destrói as obras da feitiçaria que levantaram contra mim. Sei que há correntes invisíveis sendo lançadas, há palavras envenenadas sendo sopradas, há altares erguidos em segredo para tentar me ver cair. Sei que há olhos que me vigiam não por zelo, mas por inveja. Sei que há mãos que escrevem contra mim em pactos e acusações. Mas eu declaro, ó Deus vivo, nenhuma dessas armas prosperará. Toda maldição será quebrada, toda invocação será anulada, todo laço será desfeito. O que veio das trevas retornará para as trevas. O que foi soprado contra mim será engolido pelo vento do teu espírito. Tu és o Deus que ouve a oração dos justos, que conhece o coração dos fiéis, que não despreza o clamor dos que se humilham diante de ti. Por isso eu me derramo, porque não tenho outro refúgio. Os homens podem me trair, podem me abandonar, podem até zombar de mim, mas o Senhor não me deixa só. É em ti que encontro descanso, é em ti que encontro abrigo, é em ti que encontro força quando todos os outros desejam minha queda. Homens cruéis se levantaram contra mim, estrangeiros que não se importam com Deus. Eles falam como se dominassem o futuro, planejam como se pudessem escrever o destino. Mas eu rio de sua soberba, porque sei que o Senhor é quem sustenta minha história. O poder deles é fumaça diante da tua chama. Suas palavras são poeira diante do teu vento. Eles me perseguem como se fossem caçadores, mas não percebem que a presa deles é protegida pelo pastor eterno. Pai, dá-me olhos para ver além do visível. Mostra-me onde estão as armadilhas que armaram contra mim. Revela os rostos por trás das sombras. Expõe os sussurros escondidos nos corredores. Não permitas que eu ande enganado. Que a tua luz invada cada espaço em que meu nome foi amaldiçoado. Que a tua presença vá onde eu não posso ir. Que a tua mão alcance o que eu não alcanço. Pois sei que há lugares onde minha voz não chega, mas a tua autoridade chega sempre. E quando os meus inimigos se levantarem, que não encontrem firmeza em seus próprios pés, que escorreguem nas próprias mentiras, que se confundam nos próprios planos, que se enredem em suas próprias armadilhas, que o mal que planejaram contra mim caia sobre eles como tempestade inevitável. Não porque eu deseje vingança, mas porque só assim se verá a diferença entre o justo e o ímpio, entre o que serve a Deus e o que o despreza. Eu ergo, Senhor, um sacrifício de louvor neste instante. Louvo-te não pelo que ainda espero, mas pelo que já estás fazendo em silêncio. Louvo-te porque sei que mesmo agora, enquanto oro, anjos estão em movimento, desfazendo cadeias, derrubando muralhas, queimando registros, apagando acusações. Louvo-te, porque sei que enquanto falo, a vitória já está sendo preparada. Louvo-te,
porque tu és bom, e a tua bondade não depende das circunstâncias. Eu lembro de cada vez em que me livraste no passado. Lembro dos dias em que parecia que tudo estava perdido, mas uma porta inesperada se abriu. Lembro dos momentos em que as forças já não existiam, mas uma coragem que não era minha brotou de dentro. Lembro das lágrimas que derramei sozinho e das respostas que vieram como bálsamo. Lembro de como me sustentaste quando ninguém mais acreditava em mim. E é por isso que eu sei, também agora tu me livrarás. Os meus olhos contemplarão a derrota dos meus inimigos. Ainda que hoje eles riam, amanhã cairão. Ainda que hoje se sintam fortes, amanhã serão desmascarados. Ainda que hoje digam que minha luta é em vão, amanhã verão que o Senhor é quem escreve o fim da história. Eu não preciso provar nada, o Senhor provará por mim. Eu não preciso me justificar. O Senhor será minha justiça. Eu não preciso me defender. O Senhor é o meu defensor. E assim eu sigo. Não paro, não me rendo. O clamor não acaba aqui. Ele se prolonga, ele se intensifica, ele se transforma em fogo no altar. Porque sei que a batalha é longa, mas sei também que a vitória é certa. Por isso, preparo minha voz para o desta oração, pois ainda tenho muito a clamar, muito a declarar, muito a profetizar. Senhor, permaneço em tua presença, porque sei que esta guerra não se vence em silêncio, mas em clamor constante. Cada capítulo desta oração é como uma pedra lançada contra o gigante que me afronta. E eu não paro de lançar, pois sei que no tempo certo a cabeça do inimigo rolará ao chão. O que começou como perseguição e trama contra mim, terminará como testemunho público da tua fidelidade. De todos os lados se levantam palavras de maldição. Alguns, por inveja, desejam ver minha queda. Outros, por crueldade, querem se alimentar da minha dor. Há aqueles que recorrem a feitiçarias, que buscam forças em altares estranhos, que dobram seus joelhos diante de ídolos mortos. Mas eu, Senhor, dobro meus joelhos diante do único Deus vivo, aquele que ouve, que responde, que age. E aqui, neste momento, eu declaro: nenhuma obra feita contra mim terá poder, nenhuma aliança firmada em trevas prevalecerá, nenhuma maldição permanecerá. Eu rejeito agora, em nome do Senhor, todas as palavras lançadas para adoecer minha mente. Eu rejeito todo o veneno que tentaram soprar contra meu coração. Eu rejeito todo o peso que quiseram pôr sobre os meus ombros. Eu rejeito cada corrente espiritual que tentaram prender em meus pés, pois sei que o Senhor me deu liberdade. E onde está o Espírito de Deus, ali não há escravidão. Eu não caminho algemado pelo medo, eu caminho sustentado pela tua mão. Homens cruéis não se importam com Deus. Eles tramam como se fossem eternos. Eles planejam como se pudessem controlar o tempo. Eles zombam como se o Senhor não visse. Mas eu clamo: abre os céus, ó Deus, e mostra que tu és o justo juiz. Que eles sintam o peso da tua mão. Que vejam que não podem tocar em quem tu proteges. Que aprendam que o teu nome não se zomba, que o teu poder não se despreza. Pois quem ousa tocar num servo teu, toca no olho da tua pupila. Eu não temo, Senhor, porque sei que tu és o meu auxílio. Quando as noites são longas, és tu quem me sustém. Quando a batalha é dura, és tu quem me ergue. Quando tudo parece contra mim, és tu quem me mostra que já estou em posição de vitória. Pois não sou sustentado por força humana, nem por alianças frágeis, mas pela tua fidelidade. E a tua fidelidade é escudo que não se quebra, é rocha que não desmorona, é muro que não se atravessa. E assim, com ousadia, eu peço que recaia o mal sobre os meus inimigos, que aquilo que armaram contra mim se volte contra si mesmos, que a vergonha que prepararam para minha vida seja capa sobre os seus próprios ombros,
que as pedras que lançaram contra mim sejam as mesmas que tropeçarão em seus caminhos. Eu não falo de vingança pessoal, falo de justiça divina. Pois sei que o Senhor não permite que o ímpio se mantenha para sempre em pé diante da inocência do justo. Extermina, Senhor, os planos deles por tua fidelidade. Que cada feitiçaria se torne cinza, que cada maldição se transforme em bênção. Que cada armadilha se desfaça diante dos meus passos, que cada intento maligno seja reduzido a nada, pois só assim os povos verão que tu és Deus. Só assim todos reconhecerão que há diferença entre o que serve e o que não serve ao Altíssimo. E eu te ofereço agora mais um sacrifício voluntário, o sacrifício da perseverança. Continuo orando, mesmo quando o cansaço bate. Continuo clamando, mesmo quando a esperança parece distante. Continuo declarando tua vitória, mesmo quando os olhos ainda veem luta. Pois sei que a perseverança é a semente que floresce em testemunho. E eu não desistirei de clamar até que veja, com meus próprios olhos, a derrota dos que se levantaram contra mim. Louvo-te, Senhor, porque és bom. Louvo-te porque em meio às trevas ainda brilhas como luz. Louvo-te porque em meio à perseguição ainda me sustentas. Louvo-te porque em meio ao ódio ainda derramas sobre mim amor. Louvo-te porque em meio às maldições transformas meu caminho em bênção. Louvo-te porque és fiel e nada pode apagar a fidelidade que me envolve. E quando tudo isso passar, quando a poeira da batalha baixar, eu verei com clareza. Tu me livraste de todas as minhas angústias. Meus olhos contemplarão, não apenas de longe, mas de perto, a derrota dos meus inimigos. E o que hoje parece impossível será lembrança de vitória. Pois o Senhor é quem escreve o fim da história e já decretou minha libertação. Por isso, preparo meu espírito para seguir adiante. O clamor não acaba aqui. Sei que ainda tenho mais a falar, mais a suplicar, mais a declarar. E assim como o rio não para de correr, a minha oração não cessará. Senhor, homens que se dizem amigos se tornaram inimigos ocultos. Pessoas que receberam da minha mesa, que dividiram o pão comigo, se levantaram contra mim em segredo. Traíram a confiança que lhes dei, usaram a proximidade como arma. Eles sorriram no convívio, mas maquinaram a queda por trás. Eu não nego a dor, Senhor. Ela é real. Corta como lâmina, pesa como corrente. Mas eu não ficarei preso nesse lamento. Eu entrego cada traição nas tuas mãos, porque sei que a tua justiça é mais alta que a dos homens. Eu clamo, revela a verdade. Onde meu nome foi arrastado pelo chão, que seja levantado pelo teu poder. Onde me chamaram de derrotado, que eu seja exaltado pela tua mão. Onde escreveram mentiras sobre mim, que tu escrevas um testemunho de vitória. Eu não fujo da exposição, porque sei que a minha defesa vem de ti. Não tenho medo da luz, porque quem vive na verdade não teme revelação. Senhor, muitos acreditaram nas palavras dos maus e me julgaram sem conhecer os fatos. Muitos olharam para mim e me apontaram como se eu fosse réu, sem saber que a injustiça vinha de outro lado. Eu peço, muda esse quadro. Faz com que aqueles que hoje zombam sejam testemunhas da minha restauração. Faz com que os que hoje aplaudem a queda amanhã se calem diante da tua intervenção. Não para minha glória, mas para que todos reconheçam que só o Senhor é Deus. E quando vier a restituição, que ela não seja pequena. Restaura minha dignidade diante dos que me afrontaram. Restaura meu nome diante dos que o mancharam. Restaura meus caminhos diante dos que os tentaram fechar. Que a tua mão pese não para minha ruína, mas para meu reerguimento. E que os inimigos vejam, de longe ou de perto, que não há como lutar contra aquele que é sustentado pelo Senhor. Eu não peço apenas que os maus sejam envergonhados. Peço também
Que os justos sejam honrados. Que minha vitória seja consolo para os que também sofrem perseguições. Que minha voz, hoje em oração, se torne semente para que outros aprendam a buscar justiça no teu altar. Pois sei que não sou o único em guerra. Há milhares clamando por libertação, e cada um deles será fortalecido ao ver a tua mão se mover também em minha vida. Por isso, ainda que homens tentem me ridicularizar, ainda que me chamem de louco por confiar em ti, ainda que digam que minha fé é inútil, eu permanecerei firme, pois não deposito esperança em sistemas nem em alianças frágeis. Meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra, e no tempo certo eu verei a mesa ser virada. Os que me julgavam indigno verão o Senhor me honrar. Os que celebravam minha derrota verão minha vitória. Os que me chamavam de vencido verão que sou vencedor. Não porque eu lutei sozinho, mas porque fui sustentado pelo braço forte do Altíssimo. Senhor, depois de clamar contra os inimigos que me cercam por fora, eu reconheço que ainda existe uma guerra dentro de mim. Não é apenas a calúnia que me fere, nem somente as feitiçarias que lançam contra meu nome, mas também as vozes que ecoam dentro da minha mente. São lembranças que pesam, feridas antigas que tentam se abrir, pensamentos de derrota que surgem como sombra em plena luz do dia. E por isso, hoje, eu me coloco diante de ti pedindo: liberta-me também de mim mesmo. Quantas vezes o medo tentou me paralisar? Quantas vezes ouvi palavras de derrota e passei a acreditar nela? Quantas vezes deixei que a vergonha das quedas antigas me impedisse de avançar? Sei que muitas dessas correntes não foram erguidas apenas pelo inimigo externo, mas pela minha própria alma ferida. O acusador plantou sementes, e eu mesmo reguei com lágrimas de dúvida. Mas basta. Hoje eu declaro que não serei refém do passado, não serei prisioneiro da culpa, não serei escravo da minha própria mente. Senhor, quebra os laços invisíveis que ainda seguram meu coração. Rasga os papéis de acusações que escrevi contra mim mesmo. Apaga as marcas que ainda carrego, como se fossem tatuagens de dor. Eu não aceito viver aprisionado pelo que já foi perdoado, nem aceitar como sentença aquilo que o teu sangue já cancelou. Ensina-me a caminhar em liberdade. Ensina-me a respirar sem medo do amanhã. Ensina-me a crer que o teu futuro para mim é maior do que qualquer cicatriz. Homens cruéis querem me ver derrotado e muitas vezes usam justamente minhas fraquezas para me ferir. Tocam nas dores antigas, esfregam no rosto meus erros, tentam me lembrar que sou falho. Mas eu clamo: cala a boca deles, Senhor, e cala também a voz que dentro de mim ainda os escuta. Pois sei que o Senhor não me trata como inimigo, mas como filho. Sei que não me vê como perdido, mas como achado. Sei que não me condena, mas me restaura. E se o inimigo tentou prender minha mente em ciclos de angústia, hoje eu peço: renova minha mente com a tua palavra. Se ele tentou aprisionar meu coração em muralhas de medo, derruba essas muralhas com tua presença. Se ele tentou me fazer duvidar da minha identidade em ti, lembra-me quem eu sou. Filho amado, herdeiro das tuas promessas, escolhido para vencer. Eu clamo também por cura interior. Cura os traumas que ainda me assombram. Cura os medos que nasceram das derrotas. Cura as feridas que nunca cicatrizaram porque foram escondidas. Entra nas salas escuras da minha alma, Senhor, e acende a luz que dissipa as sombras. Eu não quero apenas parecer livre. Eu quero ser livre por dentro. Pois sei que de nada adianta vencer inimigos lá fora se continuo escravo aqui dentro. E assim, eu te ofereço mais um sacrifício voluntário, a entrega dos meus pensamentos. Ponho diante de ti minha mente, minhas memórias, minhas lembranças, que tudo seja lavado pelo teu Espírito, que o teu fogo queime os medos, que tua água purifique as dores.
Que tua voz substitua as mentiras. Quero viver a vida abundante que prometeste, sem correntes, sem prisões, sem algemas emocionais. Senhor, minha voz já percorreu vales de angústia, enfrentou montanhas de medo e atravessou desertos de perseguição. Mas agora, aqui, de joelhos e com o coração ardendo, eu declaro que o tempo da vitória chegou. Não falo apenas por esperança, falo por convicção, pois sei que o Senhor não abandona a obra começada, e se me sustentaste em cada capítulo desta batalha, agora me levantarás como vencedor diante de todos. Eu clamo, que hoje mesmo os inimigos caiam, que sejam confundidos, dispersos, derrotados, que todo feitiço lançado contra mim se torne pó, que toda maldição escrita contra a minha vida seja rasgada diante dos céus, que todo altar erguido contra meu nome seja derrubado pela tua mão, pois a tua fidelidade não falha, e o mal não pode resistir ao teu poder. E mais, que venha a restituição. Tudo o que foi roubado, que volte multiplicado. Tudo o que foi destruído, que seja reconstruído com glória maior. Tudo o que me negaram, que seja colocado em minhas mãos. Pois a tua palavra diz que os olhos dos justos verão a queda dos inimigos. E eu creio que verei com meus próprios olhos a cena da minha exaltação. O que hoje é vergonha será amanhã testemunho. O que hoje é lágrima será amanhã cântico. O que hoje é perseguição será amanhã lembrança da tua vitória. Senhor, não permitas que minha vida termine em silêncio de derrota. Faz com que minha história seja marcada por vitória, que ninguém poderá negar. Que até os inimigos reconheçam que o Senhor lutou por mim. Que até os que zombaram se calem diante do teu agir. Que até os que celebraram minha dor se dobrem diante da tua glória. Pois não sou eu quem vence, é o teu nome sendo exaltado em mim. Eu declaro agora: minha casa é livre, minha família é protegida, meus caminhos estão abertos, minha mente está sarada, meu coração está restaurado. Nenhuma palavra contrária prosperará, nenhuma arma forjada terá sucesso, nenhuma feitiçaria terá efeito. Porque o Senhor é meu escudo, minha rocha, meu defensor, meu libertador. E assim ergo meu sacrifício final. Louvo-te de todo o coração. Louvo porque a vitória é certa. Louvo porque a libertação já chegou. Louvo porque os inimigos já caíram. Louvo porque as correntes já se partiram. Louvo porque tu és bom, e a tua bondade é maior do que qualquer sombra. Hoje, Senhor, termino esta oração em pé de fé. Não termino derrotado, não termino em silêncio, não termino em dúvida. Termino confiante, com a certeza de que verei a tua mão agir. Termino com os olhos erguidos, pois sei que contemplarei a derrota dos meus inimigos. Termino com a alma em paz, pois sei que estou guardado em ti. E se alguém perguntar como sobrevivi, eu direi: o Senhor me salvou pelo seu nome, me defendeu pelo seu poder, ouviu a minha oração, sustentou os meus passos, derrubou os meus inimigos e me fez vencedor. Toda glória seja dada a ti, hoje e sempre. Amém.